Olha o vilão, vilão pretão, a mulher dele aqui, ó. É, a pele dele, né? Eu sei, você vai querer me dar uma bicada, ela nunca me deu uma bicada, ela vai querer me dar uma bicada hoje. Não vai não? Não sei. Não, obrigado. Ficou com medo, né? Quem era boazinha?